need a little guiding for my soul. Only heaven knows, 'cause I just need, oh, a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand, 'cause I just need, oh, a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. Well, every now and then I get a feeling in my bones that I'm just wandering on my own. I hit my knees and I'm crying out, please, oh Lord, won't you bring me back home? Yeah, wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch. Meus irmãos e minhas irmãs, sejam todos bem-vindos para esta celebração de testemunho e de confirmação do amor. Amar é experimentar a plenitude do bem, o êxtase divino e humano, onde a terra e o céu formaram um paraíso sem contradições. Impulsionados pela presença e necessidade de companhia, é amor colocado no coração do homem. E pela bondade de Deus, Cristiano e Fernando se encontraram um dia e um novo horizonte se abriu para eles. Experimentaram momentos alegres e horas difíceis, mas principalmente confiaram no dom do amor de Cristo. Decidiram fundar um novo lar e pedem hoje para que este novo lar seja consagrado pelo sacramento do matrimônio. Estamos aqui para testemunhar que o amor é presente e Deus se manifestando de forma humana e concreta. Nossos parentes e amigos, reunindo-nos na presença de Deus e pedimos ao Senhor que abençoe esse amor, tornando fonte de vida. Entender, foi Deus quem te ouviu.
arriscou a ser o melhor amigo que eu pudesse ter. Eu sou José Olímpio, sou casado há 37 anos e a igreja me instituiu ministro assistente do matrimônio. Em nome da igreja, em nome da paróquia São Pedro, em nome dessa comunidade São Sebastião, quero acolher a todos vocês, os que vieram de longe, né? Nem tão longe assim, né? De Vitória, chegou uma turma agora mesmo, mas né? Os que vieram de longe, os de perto, se porventura né, tem algum irmão de outra igreja, né, também nós queremos te acolher e transformar este ambiente, esta casa de oração, realmente naquilo que ela é. Nós vamos aqui rezar né, e pedir a Deus por essa união que já aconteceu um dia né, com o Fernando e a Cristiane. Hoje eles vêm né, pedir bênção para essa união. E nós não vamos apenas assistir, nós vamos participar deste momento. Então, para isso, vamos invocar a Santíssima Trindade. Fiquemos em pé. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a força, a luz, o poder do Espírito Santo esteja conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que esses nossos amigos Fernando e Cristiane resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este é um momento de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade, com a nossa oração fraterna,
Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo nosso Senhor, nós vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos, nossos irmãos. Oremos. Ó Deus, que desde o princípio santificaste misteriosamente a união conjugal, para prefigurar no casamento o mistério do Cristo e da Igreja, dai a Fernando e Cristiane realizar em sua vida este grande sacramento, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos receber a palavra de Deus, que vai ser proclamada, que vai fazer parte também, né, da vida de Fernando e Cristiane. Leitura do livro do Gênesis, capítulo 2, versículo 18 a 24. O Senhor Deus disse: não é bom que o homem esteja só, vou dar-lhe um auxiliar semelhante a ele. Então o Senhor Deus formou da terra todos os animais selvagens e todas as aves do céu, e trouxe-os a Adão para ver como os chamaria. Todo ser vivo teria um nome, que Adão lhe disse. Então, deu nome a todos os animais domésticos e todas as aves dos céus, e a todos os animais selvagens. Mas Adão não encontrou um auxiliar semelhante a ele. Então, o Senhor Deus fez cair um sono profundo sobre Adão. Quando este adormeceu, tirou-lhe uma das costelas e fechou o lugar com carne. Depois da costela tirada de Adão, o Senhor Deus formou a mulher e conduziu a Adão. E Adão exclamou: desta vez, sim, é osso dos meus ossos, é carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque foi tirada do homem. Por isso o homem, seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e eles serão uma só carne. Palavra do Senhor. Senhor, eu sei que Tu me sondas, sei também que me conheces. Se me assento ou me levanto, conheces meus pensamentos. Repousa, tá.
Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é como um homem prudente, que construiu a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática, é como um homem sem juízo, que construiu a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer estas palavras, as multidões ficaram admiradas com o seu ensinamento. De fato, ele as ensinava como quem tem autoridade, e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, é muito bom. Eu tinha a opção de hoje estar lá na matriz, né? Refrigerado, tudo bonitinho lá, né? Aqui está muito bonito, tudo muito arrumadinho, muito, né? E eu preferi isso mesmo, né? Me deram a opção de escolher três lugares para celebrar. Eu falei, se eu quero ir lá no São Sebastião, eu estou em dívida, né? Há muito que eu queria estar aqui. Já por outras duas vezes eu não pude vir assistir casamento aqui, porque eu gosto de estar assim, com a comunidade, com, né? A gente vê que é a família, a gente vê que são os amigos que estão aqui, né? Então é bom, quando sai daqui para ir para lá, né? Aí vai só a metade, a outra metade fica, né? Torcendo para dar tudo certo, né? Mas fica. Então que bom poder estar aqui com vocês hoje. Sobretudo porque falar de casamento, né, para gente que já tem 37 anos de casada, que tem alguns que estão mais tempo que eu, poderia com certeza ter um testemunho bem mais denso sobre o valor do matrimônio. Mas o valor do matrimônio vocês passam a descobrir a partir de agora. Você, Fernando, você, Cristiane, passam a assimilar a intensidade, né, e o valor do matrimônio a partir de agora. Porque vão viver a bênção do matrimônio, né? Vão vivenciar no dia a dia a bênção que vocês estão pedindo hoje a Deus e a esta comunidade que assiste vocês. A primeira leitura, né, ela é prática para a gente refletir. Ela tem tudo a ver realmente com o casamento, né? Aquele casamento, né, feito assim meio que, né, Deus dá um sono para Adão e tira, né, do lado dele, né, a mulher, tira uma costela, né? Tira do lado, não, ele coloca a mulher do lado, né? Deus não tira nada da gente, ele coloca na vida da gente. Fernando, você hoje, né, a partir de hoje, poder caminhar do jeito que estão aí, lado a lado. Que tem casalzinho aí que a gente conhece, né? E depois que casa, ele vai para um lado, ela vai para o outro, ele faz aquilo que ele gosta, e ela, né, às vezes não gosta tanto de fazer aquilo que ele gosta, e fica em casa, e ele fica sozinho, fica na balada, fica... Não sei, tem muitos fazendo isso, não é o seu caso, né? Estão aí, de lado a lado. Essa leitura, ela chama atenção para nós, né? É aquela declaração
aquele primeiro elogio que o homem faz à mulher. Agora sim, Senhor, o Senhor caprichou. Agora sim, é carne da minha carne. Eu imagino, né, se fosse nos dias de hoje, né, aqueles pulinhos para assim. Né, acertou. Né? Era isso. Alegria, né, porque é dom de Deus. O dom de Deus, é um presente de Deus. Você ter isso no seu coração, que a Cristiane é um presente de Deus para você. Você, Cristiane, ter no seu coração para o resto da vida que Fernando é um presente de Deus. E um realmente se tornar presente para o outro. E presente sempre bem-vindo. Tem uns presentes que a gente guarda lá no último andar do guarda-roupa para nunca mais ver. Né? A gente não nem desembala às vezes. Mas presente de Deus não pode ficar embalado. Né? Tem que ser curtido, tem que ser vivido, experimentado todo dia. Então, vocês têm, a partir de agora, isso. Né? Viver a intensidade desse presente, desse dom de Deus. O amor de Deus. O amor conjugal. Né? O amor conjugal. Essa conjugalidade do amor, né, que Deus colocou no coração do Fernando, que colocou no seu, agora, né, se torna um só. Nós vamos ver no capítulo... Né, mais adiante nessa leitura, né, que os dois se tornam um só. O evangelho, né, a gente comentou lá, né, o evangelho, esse evangelho tem tudo a ver também. E eu fico hoje com esse verbo que eu até dei uma paradinha para refletir, né, esse verbo construir. A partir de agora, vocês são construtores. É, os mais novos construtores da família. Vocês, construtores. Né? Construir a cada dia, né, para não acomodar. Que a pior coisa que tem no casamento é a acomodação. É, o ideal é viver cada dia um desafio de colocar um tijolo a mais na vida a dois, nesta experiência do amor conjugal. E colocar esse tijolo é viver toda a prudência, né? O homem prudente é aquele que constrói a sua casa sobre a rocha. Né? Edifica a sua casa sobre a rocha porque a gente sabe e a gente tem experiência de que tem dia que o vento sopra muito forte, a nuvem carrega muito forte sobre as nossas cabeças para nos desanimar. Então, edificar, construir e saber que Deus coloca todo o material na mão da gente. Fernando, não, né, fique preocupado em construir nada. Não fique preocupado, porque Deus coloca todo o material. Desde que você viva, né, a intensidade desse amor conjugal, dessa presença do Deus, né, um Deus presente. O casamento é isso, é deixar Deus ser Deus na vida, né, a sua vida, e ser Deus na vida, né, da esposa. A esposa, deixar Deus ser Deus na sua vida. Então, Deus sendo Deus todo dia na minha vida, Ele vai me dando aquilo que eu preciso. Ele vai dando a você, a vocês, né, tudo o que vocês precisam para cada dia crescerem aos olhos dEle, crescerem aos olhos da comunidade, né. Crescer aos olhos da sociedade. Caros noivos, Fernando, Cristiane, Cristo abençoa com generosidade o amor conjugal de vocês. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer vocês agora com o sacramento do matrimônio, né? Para que vocês sejam fiéis um ao outro no amor. Tem gente que acha que fidelidade é só, né, não trair, é só não pular cerca. Não, fidelidade no amor. Vocês hoje estão, né, jurando amor, estão, né, tão esplêndidos um para o outro. Ser fiel, né, nesse esplendor um para com o outro. Tem dia que mesmo até meio, né, meio sambadinho, né, mas ser esplêndido para o outro. Então, vocês sejam fiéis um ao outro no amor.
e vocês também assumam os deveres do matrimônio. Isso lá fora. Testemunha, porque essa sociedade que está na contramão aí, falando mal da família, né, querendo acabar com a família, com esse sustento que é a menina dos olhos de Deus, que é a família, vocês como família, a partir de agora, né, testemunhe isso, testemunhe o valor da família lá fora. Fernando, Cristiane, a palavra de Deus revelou, né, o mistério do matrimônio e a dignidade do amor conjugal. Manifestai agora, diante desta igreja aqui reunida, a vossa intenção a esse respeito. Fernando, Cristiane, vocês vieram aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante essa igreja aqui reunida, é de livre e espontânea vontade que vocês fazem isso? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês vão prometer amor e fidelidade um ao outro. Olha lá, hein? Vocês vão prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que vocês prometem isso? Sim. Sim. Vocês estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e na fé da igreja? Sim. Sim. Então, uma vez que vocês afirmam o interesse, né, de se unir realmente em matrimônio, de estarem unidos diante de Deus, vocês agora, né, vão celebrar o casamento de vocês. É isso que vocês fazem. Nós estamos aqui assistindo. Vocês estão celebrando. E agora vocês vão consumar esta celebração do matrimônio de vocês. Vocês vão se consentir um ao outro. Casamento é isso, é o consentimento. É um dar-se todo para o outro. Entregar-se todo para o outro. Imagina, Fernando, como você vai sair mais, né, mais cheio de si, né? Por quê? Porque vai receber a Cristiane sua. Você, Cristiane, recebeu o Fernando seu. Ele vai se consentir para você. Né? Então, o consentimento é isso. Então, para manifestar o vosso consentimento, em selar a Sagrada União, né, a Sagrada Aliança do Matrimônio, diante de Deus e da sua igreja aqui reunida, dai um outro a mão direita. Eu, Fernando, te recebo, Cristiane, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias das nossas vidas. Eu, Cristiane, te recebo, Fernando, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou nossos pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que vocês manifestaram ao outro perante a igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, todos. Graças a Deus. Vocês querem bater palma para ele? Eles estão casados.
Ó Deus, que fizeste aliança conosco, abençoai as alianças de Fernando e Cristiane, para que estes vossos filhos permaneçam fiéis um ao outro e amem-se mutuamente em vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fernando, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aliança é isso, né? Se vê a forma. Esses dias atrás eu fiquei assim, ouvindo o rádio lá. Faz aliança de qualquer formato. Formato da aliança é um só, né? É um anel. Não tem começo e não tem fim. Né? O camarada do rádio, ele, acho que ele está meio desligado. Faz aliança de qualquer formato. Aliança é assim. Por que que aliança é redonda assim? Não tem começo nem fim. Para representar o amor. O amor de Deus, né, para com a humanidade. O amor de Deus que se estende pela humanidade afora pelo sacramento do matrimônio. Né? Então, não tem começo, não tem fim. Casamento é assim. Né, tem um começo agora e é, né, para sempre, porque é o amor de Deus. Vamos às preces? Irmãos e irmãs em Cristo, lembrando a graça especial com que Deus quis abençoar e consagrar o amor destes nossos irmãos, Fernando e Cristiane, vamos confiá-los ao Senhor com os nossos pedidos. Pelo casal, Fernando e Cristiane, para que o Senhor conceda largamente um amor fiel e amadurecido, na alegria e na dor, e que possam andar sempre no amor, na fé e na esperança, rezemos. Para que possam sempre vencer as dificuldades, colocando Deus como centro de suas vidas, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que estejam sempre abertos aos irmãos e irmãs, especialmente os mais necessitados, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os casais e todas as famílias aqui presentes, para que sejam verdadeiras comunidades de amor e vida, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que a celebração deste matrimônio nos leve a acreditar na força do amor que é eterno, porque vem de Deus, rezemos. Senhor, escutai a nós. Pelos doentes, por todos os que sofrem, pelos idosos, pelos abandonados e pelos marginalizados de nossa sociedade, para que se sintam acolhidos e amados pelos casais e famílias cristãos, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos amigos ausentes e parentes falecidos, em especial, vovó Cota, vó Linda, vó Cirino, para que participe da eterna aliança, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo pai da Cristiane, Noel. Por todos aqui presentes, em especial pelo aniversário de Angresson, para que tenha amor e vida em abundância, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações destes esposos o espírito do vosso amor, para que seja um só coração e uma só alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Fernando, Cristiane, e para todos nós, uma coisa que não pode faltar: oração. Vamos rezar juntos em comunidade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Os pais podem ficar mais perto dos seus filhos.
pode aproximar mais. Ele aqui. Então, os pais sempre, né, são canais de bênção, né, canais de graça para os filhos. E todos nós, enquanto amigos, também vamos estender as nossas mãos sobre Fernando e Cristiane. E vamos rezar por eles. Continue alimentando o amor destes dois. Continue fortalecendo a decisão de viver a conjugalidade do amor. Pai de amor, ao criar a pessoa humana, a vossa imagem, homem e mulher os criastes, para que unidos num só coração e numa só carne, cumprissem na terra a sua missão. Todos, nós os damos graças, Senhor. Ó Deus, para revelar o vosso plano de amor, quiseste anunciar no amor do esposo e da esposa a aliança que fizeste com o vosso povo, e no matrimônio dos vossos fiéis, elevada dignidade de sacramento, manifestais o mistério de união e amor de Cristo e da Igreja. Todos, nós vos damos graças, Senhor. Abençoai agora estes vossos filhos, estendendo sobre eles a vossa mão protetora. Derramai sobre Fernando e Cristiane a força do vosso espírito. Concedei-lhes que pelo sacramento do matrimônio, comuniquem entre si os dons do vosso amor. E sendo assim um sinal de vossa presença, se tornem um só coração e uma só alma. Todos, enviai-lhes o vosso espírito, Senhor. Concedei-lhes também que sustentem com seu trabalho hoje fundado. E eduquem seus filhos segundo o Evangelho, fim de participarem da vossa família no céu. Todos, enviai-lhes o vosso Espírito, Senhor. Dignai-vos derramar vossas bênçãos sobre esta vossa filha Cristiane, para que, cumprindo a sua missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e o adorne com sua graça. Todos, enviai-lhe o vosso Espírito, Senhor. Acompanhai também com vossa bênção este vosso filho Fernando, para que cumpra com fidelidade e carinho os deveres de esposo e pai. Todos, enviai-lhe o vosso Espírito, Senhor. Enfim, Pai misericordioso, concedei a Fernando e Cristiane, que hoje uniram em vossa presença, que a vossa graça seja permanente em suas vidas, que eles possam no dia a dia de suas vidas testemunharem este amor por Cristo nosso Senhor. Amém. Chegou assim, com brilho no olhar, parecia que queria algo me falar. Então foi que eu descobri o mesmo brilho em mim. O amor estava chegando pra ficar. Nascendo uma linda história de amor. Naquele momento ficamos sabendo, nossa união estava selada pelo Senhor.
você é meu grande amor. Mesmo nas brigas de cada dia, venham querer nos separar, o Senhor conosco sempre estará, nos ajudando a caminhar. Você chegou assim, com brilho no olhar. Parecia que queria algo me falar. Então foi que eu descobri o mesmo brilho em mim. O amor estava chegando pra ficar. A união estava selada pelo Senhor. Quero te amar, te entender, sempre estar junto de você. Hoje eu sei, você é meu grande amor. Mesmo nas lutas de cada dia, venham querer nos separar, o Senhor conosco sempre nos ajudando a caminhar. Você chegou
eu te amar foi no primeiro olhar. Eu te consagrei o meu amor, nada vai nos separar. Na alegria ou na dor, o mundo não verá nosso amor se acabar. Logo no primeiro olhar, Deus nos casou. Alguém aí estava pedindo beijo, né? Agora eles assinaram a ata, aqui estão realmente, ó. Então, testemunhamos aqui que estão casados, agora podem beijar, sim. Beijo do esposo e da esposa, aê, aê. Beijem muito, tá? Beijem muito, né? Quando, mesmo quando estiver bem velhinho, beijem muito. Beijo faz bem para a saúde, tá? Diz que emagrece, hein? Você vai sumir. Vamos então concluir a nossa celebração. Vamos ficar em pé. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Deus nos cumule de alegria e de esperança na fé. Todos. Amém. Amém. A paz de Cristo esteja sempre em nossos corações. Amém. O Espírito Santo nos conduza com a sua luz e os seus dons. Amém. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe.